O vídeo divulgado nas redes sociais mostra o parapente girando e perdendo altitude até atingir o chão. Valdemiro Martins Rafael, de 41 anos, era da cidade de Catalão, no estado de Goiás. Ele não resistiu aos ferimentos provocados pela queda e morreu. Uma investigação no equipamento vai apontar as causas do acidente. Reserva! A vela, quando apresenta qualquer defeito ou pane, o atleta pode lançar mão de um paraquedas reserva, o que não foi a saída para salvar a vida de Valdemiro. O presidente da Associação de Voo Livre Bituruna preferiu não manifestar sobre a morte do piloto de parapente. A organização explicou que ele não estava inscrito em nenhum evento oficial. No domingo, ele treinava para participar do campeonato que começa nessa segunda-feira. Na manhã dessa segunda-feira, o clima é de tristeza entre os pilotos que começam hoje o Campeonato Mineiro e também o Carioca de Parapente. Ninguém quis falar sobre o assunto. Militares do Corpo de Bombeiro prestaram os primeiros socorros. O terreno acidentado exigiu perícia do piloto do helicóptero Pegasus, um resgate complexo. O homem foi colocado em uma prancha e levado até a aeronave. Em seguida, o pouso em um clube no bairro Elvamar. O piloto teve politraumatismo gravíssimo, foi levado por uma ambulância e socorrido, porém não resistiu aos ferimentos e morreu antes de dar entrada no hospital municipal. Esse instrutor de voo livre mora na Flórida, nos Estados Unidos. Pablo Milholo é valadarense e tem 25 anos de experiência no esporte. Ele fez observações técnicas do que pode ter causado a falha do equipamento e a morte do piloto. Após sofrer o colapso, ele não conseguiu recuperar, tirar o parapente do giro. E quando ele tentou arremessar o paraquedas reserva, houve um mau funcionamento da alça do paraquedas reserva. Ele tentou puxar, sacar o paraquedas reserva e arremessar e infelizmente ele não conseguiu retirar o paraquedas reserva de dentro da cadeira dele, da selete dele. E com isso foi girando até o chão e infelizmente veio a falecer, veio a óbito. O equipamento foi apreendido e vai ser periciado.